Fala pessoal, aqui é o guitarrista Samuel Azevedo. A convite do site Frango e Mano, estou aqui para contar um pouco das minhas atividades musicais. Atualmente sou guitarrista da banda Aura, junto com o baterista Glenn Salerno e o baixista Douglas Diniz. A banda Aura toca, revive grandes clássicos, né, da década de 60, 70, 80 e 90, passando pelo flashback, rock and roll e as grandes baladas, né? Também sou educador musical, tenho um projeto que chama Ei Rock, onde faço educação musical através do rock and roll, com práticas de bandas, né? E é um projeto que tem sido servido de modelo aí, sendo muito aceito. É. Também divulgo o meu CD, música instrumental, Samuel de Azevedo, com a mão na morsa. É um disco onde eu conto toda a minha história, né, através da guitarra. Então vai de rock and roll, pop, blues, country, MPB, fusion. Então, mostrando toda a minha versatilidade na guitarra. E é isso aí, galera. Se quiserem mais informações, o canal do YouTube, Samuel de Azevedo Oficial, página do Facebook, Samuel de Azevedo, e o site da banda Aura, www.aura.com.br. Um grande abraço a todos e muito obrigado, Frank e Mano. É isso aí. Tamo junto.